noite, meus irmãos, vocês que nos assistem pela Rede Amiga Espírita nesse momento, pelo canal 5, estamos entrando com mais um Página Aberta no ar. Hoje vamos tentar entender a vida para glorificar a Deus. Não é isso, Mari Lourdes? Isso mesmo, né? Esse convite, como sempre, de Emmanuel, a nossa reflexão diante da vida. Quando é que nós glorificamos? Né? E o que é glorificar, dar glórias, né, a Deus? Porque pelas circunstâncias outras, né, entender esse termo pelo simples ato da felicidade, da alegria ou da possibilidade é uma coisa. Mas sobre a ótica do Consolador, sobre a ótica da verdade transparente que o Espiritismo nos traz, entender esse caminho pelas vertentes da dor, do sofrimento, das dificuldades, pelo entendimento que o Espiritismo nos proporciona, é outra perspectiva totalmente alavancada, totalmente saneadora, e ratificadora, né? E também retificadora, porque ratifica a nossa posição e retifica a nossa caminhada. Isso. É isso mesmo. Então vamos lá. É interessante, né, que Paulo sempre se reporta Emmanuel sempre se reporta a Paulo, uma das suas cartas, né? Ele vai novamente, a semana passada a gente tinha também falado sobre Filipenses 4, porque são cartas extensas, né? E aí Emmanuel agora vai pegar um outro aspecto. E sem dúvida, se Emmanuel vai na sequência, porque tem algo a mais para ponderar e fortalecer o estudo anterior. E eu vou começar do ponto da carta, que é o versículo 4, né? Que Paulo começa falando aos filipenses: alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi, alegrem-se. Seja a amabilidade de vocês conhecida por todos. Perto está o Senhor. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas e com ação de graças, apresente seus pedidos a Deus. E aí ele diz, né? E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. E indo mais na frente, que esse ponto a gente já viu um pouco, chega uma parte da carta que Paulo começa a agradecer. Porque naquela época havia todo um trabalho de integração daqueles colaboradores. Então eles se ajudavam na sobrevivência dos semeadores do Evangelho, que muitos não tinham nem onde ficar. Quando Paulo saía de um lugar para outro, nos conta, né, Queiroz, em Paulo e Estevão, que muitas vezes ele ficava num lugar e ele ia buscar trabalho para sobreviver, e muitos também auxiliavam. Então tem uma parte da carta que ele vai agradecer um pouco o auxílio, a ajuda dos irmãos, e ele começa dizendo: alegro-me grandemente no Senhor, porque finalmente vocês renovaram o seu interesse por mim. De fato, vocês já se interessavam, mas não tinham oportunidade para demonstrar. Não estou dizendo isso porque esteja necessitando, pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Que Paulo vivenciou esses dois extremos, lados, não é? Extremos mesmo. Exatamente. Né? Porque teve necessidade mesmo e teve muitas posses, época do Sinédrio, né? Isso. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. E essa frase que eu vou ler agora, acho que muitos de nós conhecemos, e se torna até um termo assim de revigorar as forças de muitos irmãos, que é a frase de Paulo quando ele diz: tudo posso naquele que me fortalece. Né? Apesar disso, vocês fizeram bem em participar de minhas tribulações,
com você, como vocês sabem, Filipenses, nos seus primeiros dias no Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja partilhou comigo no que se refere a dar e receber, exceto vocês, né? Pois estando eu em Tessalônica, vocês me mandaram ajuda, não apenas uma vez, mas duas, quando tivesse necessidade. E aí Paulo vai falando da importância da comunhão, do autoajuda, de recebermos e darmos, né? E veja só o que ele diz. Não que eu esteja procurando ofertas, mas o que pode ser creditado na conta de vocês. Recebi tudo e o que tenho é mais que suficiente. Estou amplamente suprido agora que recebi de Epafrodito os donativos que vocês enviaram. São uma oferta que há de aroma suave, um sacrifício aceitável e agradável a Deus. O meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês de acordo com as suas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. A nosso Deus e Pai, seja a glória para todo sempre. Amém. E é o versículo 20 que justamente o nosso querido Emmanuel vai trazer para nós, né? Então, ora, a nosso Deus e Pai, seja dada glória para todo o sempre. E aí a gente precisa, como que Eras falou, o que é glorificar? O que é dar glória? É, porque é uma coisa sutil e que a gente vem aprendendo nesse tempo de página aberta, que todo título não é o acaso, né? Emmanuel, ele sempre escolhe um título com muita maestria e tem tudo a ver com o que ele está querendo passar para a gente. Exatamente. E um dos substantivos de glorificar é honrar, né? Então a gente pode também entender o que significa. É só adorar, esse glorificar, é só dar glórias a Deus, né? Mas o que é de fato o exercício de glorificar? Então, que a gente possa ir refletindo, e é isso que Emmanuel vai esclarecer para nós, o que é glorificar. Vamos lá? E Emmanuel começa, né? Ele vai falando de vários processos que a gente observa e que a gente aprende até na arte, no ofício de desenvolver, e mesmo exemplos da natureza, no tocante à transformação, no tocante ao processo de buliramento. Aí ele vai dizendo o seguinte, começa: quando o vaso se retirou da cerâmica, dizia sem palavras: bendito seja o fogo que me proporcionou a solidez. Quando o arado se assentou da forja, afirmava em silêncio: bendito seja o malho que me deu forma. Quando a madeira aprimorada passou a brilhar no palácio, exclamava sem voz: bendita seja a lâmina que me cortou cruelmente, preparando-me a beleza. Quando a seda luziu formosa no templo, asseverava no íntimo: bendita seja a feia largata que me deu vida. Quando a flor se entreabriu veludosa e sublime, agradeceu apressada: bendita a terra escura que me encheu de perfume. Quando o enfermo recuperou a saúde, gritou feliz: bendito seja a dor que me trouxe a lição do equilíbrio. Tudo é belo, tudo é grande, tudo é santo na casa de Deus. Agradeçamos a tempestade que renova a luta que aperfeiçoa, o sofrimento que ilumina, né? A gente vê
que são todos processos de transformação. E toda transformação, a gente vê, a psicologia ela já chega a isso pela própria ciência acadêmica, que sair da zona de conforto para qualquer mudança é um estado de ruptura, né? É um estado de verdadeira metamorfose, de retirar um hábito muito arraigado, muito preso num processo, para idealizar-se ou para apegar-se ou se vislumbrar e se transformar em hábitos outros diferenciados. E quando a gente sai, isso aí a gente observa com muita facilidade no ambiente do trabalho, né? Quando a gente recebe uma notícia de que vai mudar isso ou vai mudar aquilo no outro, podem observar, né, isso, Mariluza? A primeira oportunidade nossa é uma exclamação de absurdo, não é? E uma manifestação, e muitas vezes até doentia, de um medo exacerbado e de uma dúvida. Sempre surge aquela história, aquela velha expressão: isso não vai dar certo. Era muito bom, era interessante do jeito que é. Num trabalho nosso, a gente vê isso muito, né? Quando muda uma ferramenta de trabalho, que a gente já está acostumado, que a gente quer fazer, a empresa investe e quer mostrar uma coisa diferente, nós somos os primeiros a questionar, nós somos os primeiros a falar que não vai dar certo. E aí tem essa vertente, né, Marilúdes, que a história que eu falei inicialmente, do sair da zona de conforto. Não é? Será que nós estamos aptos de fato ou suficientemente entendidos? A questão, eu acho que é mais essa: suficientemente entendidos para pagar o preço da mudança? É verdade. Isso, né, nos coloca em duas áreas interessantes a serem analisadas. Uma é a resignação. Estarmos resignados diante das dificuldades. E a resignação, ela tem esse conceito é muito forte. Porque para a gente ser resignado, a gente tem que entender. Não existe como eu me resignar sem o entendimento. Nem que seja aquele entendimento já amadurecido no inconsciente, mas em algum momento, em alguma situação da vida do indivíduo, ele já entendeu aquele processo. Porque quando eu não entendo, aí eu entro pelo campo da submissão. Que submissão não é resignação. Não. E também não é positivo. Não é? Exatamente. Porque a resignação, né, é ressignificar. Muito interessante. Então, quando eu ressignifico aquele sofrimento, eu tenho um aprendizado. Ou o processo, né? Sofrimento, seja, processo, seja, a mudança. Mudanças, né? Seja o que for, eu tenho uma condição de tirar daquilo ali um aprendizado. Essa é a grande diferença. Como também, além da resignação, nós temos a resiliência, que é aquela capacidade que algumas pessoas têm de passarem por uma grande tribulação, grande mudança. E conseguir se erguer, né? Conseguir lidar com aquela adversidade. Ou seja, resiliência é resistência. Exatamente. Né? Não a resistência de querer não mudar, mas de prosseguir, ser ir além. Exatamente. Isso. E isso nos faz... Quando Emmanuel, né, coloca essa mensagem, e ele vai trazendo cada... Se a gente for ver, Queiroz, são exemplos de onde? De onde ele tira? Da natureza. Da natureza. Porque a natureza, né, ela está nesse processo sempre de uma mudança em profundidade. Essa é a nossa grande aprendizado com a natureza, porque nós, muitas vezes, estamos num processo de mudança
muito na superficialidade, fazendo de conta. E às vezes essa mudança de comportamento, de pensamento, leva muito tempo, porque nós não aprofundamos, né? Nós não olhamos, não estamos atentos àquilo que nós estamos vivenciando. Como muitos de nós está muito mais voltado para as coisas externas do que o processo interno, vivencia no automático mudanças ou dificuldades ou perdas, né, que poderiam trazer um novo sentido para a vida, né? Mas elas buscam muitas vezes estar na superficialidade e aí não tem um aprendizado profundo. E aí não existe muitas vezes a resignação, né? Não existe a resiliência, mas muitas vezes o culpar daquilo, daquilo outro, daquela pessoa, sem se ver quais as nossas reais responsabilidades. E ele vai trazendo, né, Queiroz? Veja só, quando o vaso se retirou da cerâmica, dizia sem palavras, bendito seja o fogo que me proporcionou a solidez. Ou seja, essa experiência trouxe um objetivo. Simbolicamente, a gente poderia ver no barro, né? O barro, o ser mole, amedrontado, né? Tímido, sem vida. Sem forma, né? Ou seja, sem um objetivo. Exatamente. Sem um propósito. E quando chega o processo, né, que Emmanuel vivifica aí, sobre uma forma até poética, isso, do processo dele de ser lançado no fogo, como em muitas circunstâncias qualquer um de nós pode estar se sentindo num fogo mesmo ali, passou resignadamente, resilientemente, né? Eu acho que o termo é esse, então a bonança surge, porque o processo fez e espelhou naquela base o seu significado, né? O seu objetivo. E é isso muitas vezes que nos faz deter essa marcha de progresso e de crescimento que todos nós estamos submetidos. Uhum. A falta de entendimento que não nos faz ter justamente essa resiliência que você falou e essa resignação, né? Que proporciona que a gente vê, né, tá tudo adentrado, entremelhado mesmo pela questão da fé. Uhum. Da fé que realmente raciocina o objetivo, na fé que realmente nos dá essa possibilidade de certeza, que é a fé que o Cristo ensinou, a fé raciocinada, a fé com propósito, a fé com fidelidade mesmo. Porque se eu vou, é porque eu tenho, é porque eu preciso. E a vida, ela não vai me fazer experienciar nada de que não seja o suficiente para me fazer crescer. O que ela puder, porque a vida é misericórdia, a gente esquece muitas vezes, uhum, isso, né? Misericórdia e amor é sempre o que nos mantém, o que nos impulsiona. O que a gente tiver de passar, o que a gente plantou, infelizmente foi para o nosso plantio, então a gente armou em nós esse magnetismo que infelizmente vai atrair processos. Mas o que não tivermos de passar, a lei vai dar um jeito, a lei protege, a lei ampara, a lei modifica até a base para que a gente não possa sofrer. E se tenhamos que sofrer, em muitas e muitas e muitas circunstâncias, principalmente aquelas em que nós estamos já sintonizados, já entendidos no processo, sem dúvida, o que a lei maior puder fazer para amenizar o nosso sofrimento, amenizar e suavizar a nossa dor, a nossa caminhada, ela vai possibilitar. Porque Jesus mesmo, eu quando me lembro dessa frase do Cristo, né, é como se eu estivesse olhando para Ele e vendo Ele assim no monte, olhando para nós que estávamos na multidão, e ouvir esse balbuciar dEle para o apóstolo.
né? Dizer que misericórdia ele quer, sacrifício não. Essa frase do Cristo para mim é uma das mais belas e esperançosas, porque nos dá essa perspectiva de que ninguém está aqui para sofrer, ninguém está aqui para ser pisado, esmagado, humilhado. A gente está aqui para ressignificar. Ressignificar por quê? Porque errou, porque andou, foi de encontro aos processos naturais, né? Por teimosia, por orgulho, por vaidade, agimos tortuosamente e deixamos de andar pelos trilhos das leis maiores que nos governam. E lembra da frase, da expressão popular que diz que Deus escreve certo por linhas tortas? Então, se eu entortei minha vida, não se preocupe, Deus mesmo assim vai escrever certo por elas, para ressignificar o processo. E é por isso que o Espiritismo é tão rico e tão maravilhoso, porque ele nos mostra, ele coloca mesmo em xeque todas as questões que precisamos para fazer sempre melhor, sempre providencial, sempre mais acertadamente tudo o que devemos realizar e fazer. Né? Isso dá muita fé. Uhum. Isso robustece realmente e abastece a esperança de que o que vai acontecer também vai passar. E que, lembremos-nos, quanto mais estivermos envoltos nos processos da lei, mais misericórdia chegará a nós. É por isso que também, né, os nossos irmãos evangélicos, eles fazem muito que nós seremos salvos por misericórdia. E não deixa de ser verdade. Só que não é da forma que simbolicamente eles falam ou esperam que seja. Simplesmente aceitando e esperando. Não é? Uhum. A aceitação, sim, no sentido de ter paciência, resignação, de ter forças para enfrentar o meu processo para poder ir, caminhar, chegar até o Cristo. E nesse processo de ir, de chegar, de caminhar, a misericórdia de Deus vai amparando-me e, de fato, ela vai me cercando e me possibilitando um caminho para, vamos dizer assim, entre aspas, a minha salvação. Exatamente. Tem até uma historinha, né, Queiroz, do Barro Desobediente, né, o Lúcifer, né, falando de barro, fantástico, né, é. Que é justamente um oleiro, né, observa no pátio um pedaço de barro, e aí ele, desejando dar forma por amor, não por ódio, ele vai justamente sugerir aquele barro, né? Sofrerás o calor do forno para que lhe faças belo e útil. Entretanto, por que te recusas ao que proponho? Transformar-te-ei numa caprichosa ânfora destinada a depósito de perfumes. E aí ele diz, oh, nunca, nunca, desculpe, exclamou o barro, isto não. Estaria exposto ao prazer dos inconscientes, não estou inclinada a suportar essências através das peregrinações pelos móveis de luxo. Aí ele continua, vamos, farei de ti delicado pote de laboratório. O analista alegrar-se-á com teu concurso valioso, imensamente surpreendido, porém notou que o barro retrucava. Oh, não, não quero. Eu num laboratório tolerando precipitações químicas. Por favor, não me toques para semelhante fim. O olheiro, espantado, considerou. Desejo dar-te forma por amor, não por ódio, né? Como ele repete isso. Bem, aí ele fala. Converti-ei então num prato honrado e robusto. Comparecerás à mesa de meu lar. Ficarás conosco e serás companheiro de meus filhinhos. Jamais, disse o barro. Na indisciplina, isso seria pesada humilhação. Transportar arroz cozido e aguentar caldos gordurosos na face, assistir inerme às cenas das guloseimas em tua casa? Não, não, não.
não me submetas. O trabalhador delicado perdoou-lhe a ofensa e acrescentou: modificarei o programa ainda uma vez. Serás um vaso amigo em que limpa da água repouse. Ajudarás aos sedentos que se aproximarem de ti. Muita gente abençoar-te-á, cooperação. Despertarás contentamento e gratidão às criaturas. Não, não, protestou a argila. Não quero. Seria condenar-me a tempo indefinido nas cantoneiras poeirentas ou nas salas escuras de pessoas desclassificadas. Por favor, poupe-me, poupe-me. O oleiro, cuidadoso, considerou preocupado. O que será de ti? Quando te conduzirem ao forno, não passarás de matéria endurecida e firme, sem qualquer utilidade ou beleza, sem sacrifício e sem disciplina. Ninguém se eleva aos planos da vida superior. O barro, todavia, recusou a advertência brandando: não aceito sacrifício nem disciplina. Antes que pudesse prosseguir, passou o enfornador e, arrebanhando a argila pronta e o barro desobediente, foi também conduzido ao forno em brasa. Decorrido algum tempo, a lama vaidosa foi retirada e, a surpresa, não era pote de laboratório, nem ânfora de perfume, nem prato de refeição, nem vaso para água, e sim feio pedaço de terra queimada e morta, sem qualquer significação, sendo imediatamente atirada no pântano. Assim acontece. Há muitas criaturas no mundo, revoltam-se contra a vontade soberana do Senhor, que os convida ao trabalho de aperfeiçoamento, mas depois de levá-las pela experiência ao forno da morte, se transformam em verdadeiros fantasmas de desilusão e sofrimento, necessitando de logo longo tempo para retornar às bênçãos da vida mais nobre. Isso está, né, no livro Alvorada Cristã, pelo Espírito de Neo Lúcio, psicografia de Francisco Cândido Xavier. Tudo a ver, não é, Queiroz? Com essa glorificar Deus nas nossas atitudes, como diz o nosso amigo espiritual, né? Que possamos, Deus seja louvado nas minhas atitudes. Pois é, e sempre reforçando, né, a questão ímpar. Eu acho que algumas doutrinas, elas nos dão realmente alguma solidez e força, mas igual ao que a doutrina espírita nos faz, né, mostrando de fato quem somos, para onde, de onde viemos e para onde vamos, né? Isso aí fundamenta muitas coisas, porque ela nos dá a possibilidade de entender o passado para trabalharmos no presente, moldando o nosso futuro, nos dá todo entendimento do processo, né? E, sem dúvida, Dr. Roberto Broglio, médico, eu peguei um trecho dele, um artigo dele da internet, muito interessante, que ele faz uns questionamentos muito apropriados a esse estudo da nossa noite. Por exemplo, ele pergunta, né, nesse processo da busca, nesse processo do entendimento, que a doutrina espírita maestralmente nos coloca a evidência. Ele faz essa pergunta: todos nós já nos questionamos em algum momento de nossas vidas o porquê de determinado sofrimento, de uma dor ou mesmo de uma doença. Por que precisamos do sofrimento, afinal? Não é? Não haveria uma outra forma menos dolorosa de aprendizado da vida? Esses questionamentos são fantásticos, né? E como entender isso para que a gente possa realmente vivificar na fé essa esperança que eu já falei para a ressignificação do processo, para estimular, porque o que nos falta é esse entendimento para estimular aquela força maravilhosa que a gente tem, que quando a gente quer,
a gente faz, que chama-se vontade. Uhum. Né? Porque quando aparece a bendita vontade no processo, ninguém nos segura. E vocês sabem do que eu estou falando. Quando a gente quer alguma coisa, quando a gente bota em suma a realização, é aquela história do segredo, né? Que em uma década aí, há uns tempos atrás, foi tão na moda, tão divulgado, tanta gente estudou, tanta gente se maravilhou, ficou maravilhado. E ali, se a gente for entender um pouquinho, tem um quê de evidência, tem um quê de realização. Mas o processo não é tão fácil como se ventilou. Por quê? Porque a gente precisa fortalecer a vontade. Sem a vontade, a gente não é capaz de estimular nada no nosso benefício. Lembra quando Cristo curava, quando Cristo tratava e dizia, tua fé te curou. Né? Nós temos em nós essa força, mas precisa de um estímulo supremo, que o Cristo, no seu magnetismo mais do que superior, sabia operar, sabia estimular, mas que também deixou para nós um legado dizendo que podemos fazer o que ele fez e muito mais. Sim. Mostrando e falando da nossa possibilidade de realizar. E aí o Cristo nos dá esse esboço para encontrarmos a solidez da nossa vontade. Né? Joana de Ângeles diz o seguinte, o homem é a síntese das suas próprias experiências, autor de seu destino, que ele elabora mediante os impositivos do determinismo e do livre-arbítrio. Observemos bem, nós vamos elaborando o nosso destino pelos impositivos do determinismo e do livre-arbítrio. Existem duas vertentes e duas forças, né? Ela acrescenta também que a vida são os acontecimentos de cada instante e se encandeiam incessantemente. Esses acontecimentos, eles vão se encandeando, eles vão se processando. Uma ação, qualquer que seja, provoca uma reação correspondente, geradora de novas ações e assim sucessivamente. É um processo sempre dinâmico. Né? E aí, essa força do determinismo, ela vai se expressar, Melri, na questão das experiências expiatórias. Uhum. Porque eu acabo impregnando-me, né, pelas ações que vou realizando, positivas ou negativas, de um determinado magnetismo que dentro do universo me identifica, me aponta, me justifica ou me condena. E é isso aí que Joana fala, que a força do determinismo ela vai agindo, mas sempre equilibrada. Esse determinismo ele vai sempre surgindo em detrimento do meu uso do livre-arbítrio. Né? Porque, como ela diz aqui, a vida é uma dinâmica de realizações constantes. Uhum. Então, essa dinâmica constante, ela vai proporcionando o que ela falou aqui, ações. E ações vão determinando reações, que, por sua vez, vão determinando novas ações e assim sucessivamente. Então, se eu tenho o livre-arbítrio, eu posso operar em mudar. Também eu posso operar em continuar no erro. Né? Então, eu me encontro no processo provacional quando eu entendo e quero passar por. Aí a vida vai proporcionar as circunstâncias
para que naquele momento a minha ação seja provada. E aí é o momento do testemunho, é o momento da realização realmente, da prova, do nove fora. Né? Se eu passo, maravilha. A dinâmica se fecha, é a história da roda do karma. Né? Ela vai sempre dando um jeitinho de girar, ela vai sempre dando um jeitinho de girar. Tem gente que quer ir para outra cidade, tem gente que quer escapar para outro país, tem gente que quer desaparecer da localidade daqui, porque não quer se encontrar com a pessoa Y, pessoa tal, e desaparece. Mas a vida, ela dá um jeito, ela roda, continua rodando. Por quê? Porque o magnetismo está em nós, a força está dentro da gente. Então, a gente sempre, onde estiver, vamos atrair o que precisamos para nos melhorar, porque sempre é no sentido de nos melhorar, não é? E aí, esse determinismo, ele fica premente dentro de mim, me possibilitando sempre um momento de prova. Se a prova não for bem requisitada, aí vem a expiação. Né? O determinismo, ele vai impulsionar, né, compulsoriamente um processo mais forte que eu vou ter que arcar, que eu vou ter que suportar, eu vou ter que colher. É o plantio e a colheita obrigatória. O plantio sempre facultativo e a colheita sempre obrigatória. É aquela questão, né, que era tão simples de a gente poder mostrar como o exemplo da escola. Você estuda, faz a prova. Se você levou a sério o estudo, vai fazer a prova. Passou. Passou. Caso você não fez o que você deveria com a sua responsabilidade e disciplina, você não vai passar na prova, vai ter que fazer uma recuperação. Se mesmo assim você não levou a sério, você ainda tem a misericórdia, ainda dá uma prova final. E mesmo na prova. Só que já não vai mais ser tão simples. É. E não vai ser só um capítulo. Vai ser o ano todo. Então vai ficando mais difícil. Mais difícil, mais complicado. E se na prova final você ainda não se deu conta, você vai ter que vir repetir o ano, fazer tudo de novo, né? É, não atrasando, não parando o seu processo, mas atrasando um pouco mais de você estar numa série à frente, você estagnou ali. É como, falando dessa energia, dessa dinâmica, né? O texto diz o seguinte: o pensamento é uma força de energia. É uma forma. Pensamento é uma forma de energia, um fluxo energético que flui da alma através do cérebro. Se a orientação desse fluxo dada pela alma aos pensamentos e atitudes forem positivas, teremos um retorno positivo. Se forem negativas, o efeito ou retorno será compatível com a força gerada. Olha só, compatível com a força gerada, de igual intensidade. Né? Não é aquela história, não, eu vou fazer e eu vou escapar, ou o meu mal vai ser menor do que o mal do outro. Não, com a mesma força gerada e com igual intensidade. Né? E aí a gente vê que a misericórdia, ela é tão presente em nossas vidas, que quando a gente fala em provação, né? A provação é o quê? Sempre uma experiência que é requerida, é requisitada, é esperada, né? E isso, ela é proposta também pelos guias espirituais. E isso não ocorre assim por qualquer circunstância, não. Eles vão verificar, né? Examinam as nossas fichas de evolução, eles avaliam as probabilidades de vitória sempre. E os recursos ao alcance do Espírito que irá reencarnar. Nunca é deixado de lado os recursos de que precisamos. Não é à toa. Né? Então, aquela história de, meu Deus, a vida está muito difícil, está muito complicada, eu não aguento, eu não suporto. É falta de entendimento, é falta de fé, é falta de glorificação
a verdade como ela é, não como eu acho que tem de ser. Não é? Por isso que o estudo do Espiritismo, a dinâmica da prática, do exercício, né, da caridade, da ação, da benevolência, do entendimento do bem, isso vai vivificar a nossa alma para entendermos e aprendermos melhor. Aprendermos e apreendermos o processo para que possamos, de fato, ter a vitória. Porque a probabilidade de vitória sempre é medida. E tudo está ao nosso alcance como recursos para que a gente possa ter realmente um mérito alcançado, né? E aí, a expiação, por outro lado, ela constitui a medicação eficaz. A medicação. Por que a medicação? Né? Cirurgia. Ela vai ser uma verdadeira cirurgia para corrigir o mal que se agravou. Agora, esse recurso se aplica à criatura que é reincidente, que já tendo passado pela etapa educativa da provação, né? Misericórdia quero, sacrifício não, lembra a palavra do Cristo? Agravou sua situação por rebeldia ou por alucinação proposital. Né? Porque a lei, ela mede tudo. É. A gente fala, todo suicida, ele tem um sofrimento ao exagero. A lei é severa com o suicida, não. A lei, ela pondera cada caso, cada circunstância, cada situação que levou aquela possibilidade, aquele erro. Tudo é colocado na balança, nada é deixado de lado, nada absolutamente. Nós é que julgamos às vezes erradamente. De uma forma, né? É como linear aquela, todos os casos. É como aquela história, lembra de Divaldo Franco, com relação àquela mulher que chegou para ele, que tinha abortado, e chegou ali querendo, né, se sentindo até culpada e achando que era, que havia uma possibilidade até de ser humilhada, lembra? E que Divaldo entendeu por ela e disse, minha filha, o que está no passado já passou. O que importa é o que você está vivenciando agora, o que você está entendendo agora, o que você pode fazer agora, o que você pode ressignificar. Exatamente. Né? Adote um filho, vá para uma creche, vá para um orfanato, receba, ame essas crianças, seja uma educadora, proporcione vida às crianças, dê modificação à sua vida. E ainda apareceu espíritas que chegaram para Divaldo e disseram, Divaldo, essa mulher fez um aborto, quantos obsessores não tinha perto dela? Divaldo, eu não vi nenhum. Foi. Né? Um absurdo. A gente se dá o direito de se achar mais do que fulano, do que Deltrano, e a gente não olha para o nosso umbigo, né? O que a gente precisa de realmente registrar a nossa ação. E aí ela vai, ressignifica a vida, começa um trabalho e resgata-se, né? Que o amor cobra uma multidão de pecados. E o que a gente deve entender, meus irmãos, é que todo aprendizado, ele propõe esforço para ser assimilado pelo exercício da vontade. E toda ascensão, todo crescimento, ele exige persistência, força e, acima de tudo, valor moral. Porque os fins não devem justificar os meios. Não existe atalho no sentido daquele famoso jeitinho brasileiro, né, que a gente ouve aos quatro ventos aí, de vez em quando usar, né, a desonestidade, a corrupção, né, o desfavorecimento de um com relação ao meu favorecimento pessoal. Lembremos-nos, tudo é medido, tudo é traçado, tudo é visto pelas leis maiores. Então, acima de tudo, valor moral nas realizações. Cada ser vive com a consciência que estrutura. Olha que coisa fantástica.
Cada ser vive com a consciência que a estrutura. Os códigos impressos em profundidade na consciência recolhem as ressonâncias, né, como experiências reparadoras ou aqueles que propiciam a libertação. As experiências reparadoras ou até também as pessoas que vão chegar perto da gente que vão proporcionar a nossa libertação, porque jamais estamos sós. Com certeza. Né? Todas as faltas cometidas pela pessoa ficam registradas no perispírito e se manifestarão como problema de retorno, doenças ou perturbações kármicas. Então, importantíssimo é a gente entender cada perspectiva dessa e fazer como Emmanuel nos chama a atenção. O entendimento nos leva a glorificar, porque quando eu percebo que a forja que me é lançada, né, do qual eu vou sendo lançado, ela me dá uma forma, quando eu observo, né, que a lâmina que literalmente me cortou cruelmente, ela me prepara a beleza, como Emmanuel fala. Quando a gente vê que o nosso caminho, né, às vezes pedregoso, às vezes até em circunstâncias desfavoráveis, mas quando a gente vai firme, alcança, a gente cresce, a gente realmente se transforma, passa a ser outro, melhor, mais energizado, mais fortalecido até diante das circunstâncias, né? A gente vai entendendo, a gente vai ressignificando, a gente vai proporcionando-nos perspectivas sempre maiores e melhores de vitória. Porque todos nós estamos aqui para ser felizes, para sermos felizes, né? E a doutrina espírita nos dá essa base, meus irmãos. Digo, repito e canto aos quatro ventos para podermos entender a vida como ela é. E nisso podemos, então, enfim, glorificar a Deus. Porque, como diz o nosso poeta Merlano, né, tudo que Deus faz é bom. Não é isso, Maria Lúcia? Então, com esse ensinamento, né, e essa reflexão da noite, que possa nos dar realmente sentido à nossa vida, compreendendo que tudo o que estamos vivenciando tem um objetivo de vitória, porque e Deus é amor. Fechando com o fim, né? Emmanuel nos dá, depois de mostrar tudo isso que a gente leu, que a gente aprendeu, que a gente enveredou, ele diz o seguinte: agradeçamos a tempestade que renova a luta que aperfeiçoa, o sofrimento que ilumina. A alvorada é maravilha do céu que vem após a noite na terra, que em todas as nossas dificuldades e sombras seja nosso Pai glorificado para sempre. Muita doutrina espírita no coração de todos nós e vontade, meus irmãos, para idealizarmos e ressignificarmos nossa vida sempre. Muita paz, obrigado pela companhia de vocês e até semana que vem com mais um Página Aberta, não é isso, Maria Lúcia? Muita luz.